Vai começar mais uma entrevista chata na minha vida. Aposto que a primeira pergunta vai ser qual o conceito do projeto. Pessoalmente, não me considero arquiteto. Eu não posso ter essa amarra na minha vida porque não é a única coisa que me interessa. Sem dúvida nenhuma, sou muito mais interessado em música do que em arquitetura. E cinema do que arquitetura. Ela me restringe. Pode parecer que sim, mas a gente não trabalha com o mercado imobiliário. A gente trabalha com duas ou três pessoas do mercado imobiliário que pensam como a gente aqui. Eu espero que as pessoas entendam que isso não é arrogância, sempre foi muito seletivo o escritório. Não por isso, não por esse motivo, mas pelo motivo contrário. Eu tenho que sentir, em primeiro lugar, se esse cliente é a pessoa certa para mim. Pelo menos aqui no escritório, 95% do tempo eu sou mais psicanalista do que arquiteto e já tenho. Estou trabalhando há 45 anos com pessoas e tenho uma sensibilidade, uma intuição para saber se vai dar certo ou não. Pode até acontecer que não dê. Então, eu me preocupo com isso, para ver se eu vou ter prazer com essa pessoa e com esse projeto nos próximos anos. Mas também, e talvez principalmente, se eu sou capaz de responder as expectativas daquele cliente. Se trata de prazer. É isso que, quando você ama o que você está fazendo, as chances de dar certo são bem maiores. A pessoa chega aqui, o cliente, e fala: olha, Isai, já quero deixar claro, você tem liberdade total para fazer o que você quiser. Já me incomoda um pouco, porque é importante não ter essa liberdade total, entende? Tem que ter limite. E o que eu estou fazendo com qualquer coisa e com prédio é fazendo o melhor que eu posso dentro desses limites. Eu sou muito melhor do que um arquiteto, um excelente ouvinte. E eu ouço muito, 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 até descobrir, principalmente nas entrelinhas do que a pessoa fala, não naquela frase óbvia de programa, preciso de 3/4. Preciso ouvir até puxar esse fiozinho e conseguir começar alguma coisa. Tem uma coisa que eu acho muito forte no meu trabalho, que é a intuição. Principalmente com a idade, é uma profissão cuja experiência eu estou vendo que é benéfica para o trabalho. Então, as coisas ficam mais claras. Como diz nosso gênio Caetano, já existem duas ou três harmonias que eu conheço. Como qualquer trabalho ligado à arte, ele é o resultado também daquele tempo. Em 2018, essa é a resposta que eu tenho para as perguntas que foram feitas. São espaços que eu procuro te levar sempre de uma forma mais emocional, e você tem essa sensação do inesperado, alguma coisa que você não imaginava que fosse existir, como nas ruas de Veneza. Essa surpresa do espaço, da urbanização da cidade, que é emocionante. Então, quando você tem a chance de conhecer a cidade e ver que urbanisticamente isso está lá e te causa essa emoção,
Isso sempre me deixou muito, muito impactado. Eu sinto o projeto quase que um quebra-cabeças. Então, tem uma hora que as peças se encaixam. E ele faz um barulhinho que eu consigo ouvir. É praticamente um orgasmo. Bem-estar, conforto, é fundamental aqui no meu trabalho. É isso que eu acho que é a palavra-chave desses últimos momentos do começo do século novo. Isso eu acho que é o que as pessoas procuram e eu procuro também. É fundamental. Sem isso eu não consigo fazer nada. É uma busca constante.